Eu sou. Até parece que tu preferes abrir mais um cabaré de espanholas do que pagar os. A portuguesa mais papa. Quantas portuguesas? Eu não sei se lá poderei encontrar. Isto é uma história de, enfim, da vivência da Amália e de alguém. Não é só de um, mas é mais do que um que o Virgílio Castelo quer trazer como sejam um dos pretendentes da Amália. É, isto é sobretudo a história dos homens que amaram a Amália, que houve muitos neste país durante dezenas de anos, que a amaram completamente em segredo e que nunca chegaram até ela. Portanto, isto acontece muito com as grandes divas, com as grandes atrizes, as grandes cantoras que fazem crescer amores nas pessoas, nos admiradores, nos fãs, que ficam, alguns ficam mesmo fanáticos. É o caso deste homem, e que eu aproveito a paixão deste homem para contar aspectos da vida dela que são menos conhecidos e tornar isso, levar isso junto do público que já conhece tanto sobre a vida dela, mas passa a conhecer um bocadinho mais com estas pequenas histórias que eu fui contando. O Virgílio Castelo, quando escreveu isto, pensou exatamente nesta personagem, que é, enfim, que representa todos aqueles que amaram a Amália, mas deve haver alguns que também amaram a Amália e não passou por esta peça. Sim, eu acho que sim, eu só sei da vida dela aquilo que li e aquilo que ela quis contar. Porque a Amália era, como eu digo na peça, a Amália era muito inteligente e nunca disse nada que não quisesse dizer, não é? Portanto, todos os amores que existiram na vida dela, há uns que estão documentados, que são estes que eu falo, e outros que eu deixo assim no ar, mas terão havido outros que eu não faço ideia, porque todos nós temos segredos, não é? Foi complicado escrever isto, este monólogo? Não foi complicado, porque tive a ajuda do Paulo Sousa Costa, porque eu escrevi-o sozinho. É um ensinador, não é? É um ensinador, e ele ia lendo e ia-me dizendo: olha, eu acho que isto aqui funciona menos bem, ali funciona melhor. Portanto, podemos trabalhar na prática, que é uma coisa que é difícil quando os autores ou estão no estrangeiro, ou então já estão mortos, não é? Portanto, aqui pode-se mudar o texto em função do espetáculo, foi o que nós fizemos. Vou levar com a tua alma a dar-se toda a vida.